Começa neste final de semana o Campeonato Paulista das categorias Sub-15 e Sub-17. Será o início da segunda fase e o Botafogo estreia no CT Manoel Leão neste sábado com entrada gratuita a partir das 9 horas da manhã. Pelo Sub-15, o tricolor, que foi terceiro colocado no grupo 3 da primeira fase, recebe a visita do Santos, que terminou em primeiro no seu grupo. O técnico do Pantera, mesmo sabendo das dificuldades que é enfrentar o Santos, acredita que o tricolor tem condições de complicar a vida do Peixe. A equipe está pronta, né? A gente vem trabalhando aí 2 semanas depois do retorno das férias. A gente sabe que a segunda fase é uma competição diferente, onde o maior objetivo é você somar pontos, e a gente sabe que vai ser um jogo muito difícil contra o Santos. Mas a gente vem trabalhando essas 2 semanas, a gente sabe que a base do Santos é uma base muito forte, mas a gente está preparado para esse jogo. A gente mantém o mesmo padrão, a gente perdeu na última rodada, mas a gente vem com o mesmo padrão da equipe e a gente espera, dentro do CT, o jogo em casa, fazer um bom jogo contra o Santos. O que a gente tem da equipe Sub-15 do Santos, que é uma equipe que vem no sistema de 4-3-3, isso que o Santos sempre busca na base, principalmente no 11, no 13 e no 15, a evolução ofensiva. Então a gente espera um time muito agudo, muito compactado, principalmente no sistema defensivo, mas a gente vai estar preparado para enfrentar esse jogo sim. Já o Sub-17 terminou a primeira fase em segundo lugar e também tem uma pedreira pela frente neste sábado, já que a estreia nesta segunda fase será diante do Palmeiras, que foi o líder do seu grupo. Sim, acho que é um jogo difícil, né? Sabemos a dificuldade que vai ser o jogo. Se tratar de uma equipe grande no futebol paulista, mas o Botafogo também é do mesmo tamanho. A gente espera poder fazer um bom jogo. Temos as nossas estratégias para que nós possamos aí, conquistar essa vitória dentro de casa e começar com o pé direito. Praticamente 90% da equipe é a mesma, né? Com a chegada agora de 2 jogadores, o Giovani, que veio do José Bonifácio, e o Fernando, que veio do Coimbra, né? Os jogadores que chegaram para dar uma qualidade a mais ali no nosso elenco, para ajudar. A partir de agora começa o campeonato de verdade, não menosprezando a primeira fase, mas agora todas as equipes que classificaram bem, todas as equipes são fortes e a gente espera uma segunda fase bem complicada. O Palmeiras, lógico, é o grande pelo nome, né? Mas a gente procurou assistir todos os jogos dele da Taça BH, nos preparamos para isso. Não sei se ele vai vir com esse time que vem da Taça BH. Se vier, nós estamos preparados. Se não, a gente vai esperar o começo do jogo, ver qual a equipe que vai vir, para que possamos aí conseguir um resultado positivo. Bateu e é gol! Gol! Do Botafogo! Música.